Fala, corredores, tudo bem? Tá no ar o review, de repente um dos vídeos de review mais esperados dos últimos tempos. Desde que eu comecei a correr com esse cara aqui, todo mundo me perguntando como seria esse cara aqui. Estamos falando do Olympicus Pride 2, especial Maratona do Rio. Esse é o tênis oficial da maratona. Ou seria esse? Vou explicar tudo a partir de agora, como é que tudo funciona, os detalhes do Olympicus Pride 2 especial, Maratona do Rio e a versão comum, beleza? Vamos para o seguinte então, parar de enrolação, vamos ali para o detalhe e ver de pertinho esse tênis aqui. Como vocês estão vendo, a diferença do Pride 2 comum para o Pride 2 Maratona do Rio é justamente a estampa dele, ó, trazer para frente. Esse é mais escuro para vocês poderem ver. Esse é o Pride 2 comum, tá? Ele tem em várias cores no mercado. Esse aqui é o tênis que foi enviado para nós. E esse é o modelo especial da Maratona do Rio. Tem aqui a logo, tem os detalhes, mas o tênis é o mesmo, beleza? Ó, solado, vou botar até os dois juntos, ó. Mesmo solado, parte de dentro, ok? Vou então me atentar, deixar o Pride 2 comum ali no cantinho e vamos falar do Maratona do Rio, que é mais bonitão, né? Para começo de conversa, cabedal dele não tem costura, tá? Ó, como vocês estão vendo, tem essas peças plásticas que é fixado por cima do cabedal. A única parte que ele tem mais rígida é aqui no contraforte, tá? Ó, é rígido, mas não machuca. Ele é bem confortável no colar, muito, mas muito confortável mesmo, muito macio, até um pouco mais alto aqui, mas não machuca o tornozelo também, uma espuma aqui. Tá aqui a língua dele no detalhe também, com o logo da maratona. Aqui estampado o símbolo da prova, aqui escrito o nome da maratona. O cabedal é em oxbret, que é um mesh de dupla passagem, onde ele é bem respirável, muito respirável mesmo. Ele tem a peça plástica da biqueira também aqui, para deixar ele mais confortável e mais forte, para não esgarçar a biqueira. Na parte de dentro também tem a peça plástica para deixar mais firme o cabedal. Essa parte de trás aqui, bem bonito, mas mantém aqui a peça toda na parte traseira, é a peça que faz o contraforte, mas ele não machuca. Na parte de fora é reflexivo, na parte de dentro não é, é mais simples, tá? E o cabedal dele, vou pegar até os dois aqui para vocês poderem ver, ele é bem largo, tá vendo? Para pessoa que tem o pé um pouco mais gordão, que gosta mais do cabedal mais largo, vai gostar muito, tá vendo? Para quem gosta de tênis mais estreito, tênis de velocidade, não vai gostar muito. Eu gosto de tênis assim, muito conforto, muito, muito mesmo. Matei cabedal, então vamos para entressole solado. Como vocês estão vendo aqui, ó, Elevate Pro é a tecnologia da Olympicus, que é um EVA responsivo tanto na parte de fora quanto na parte de dentro. Ele aparece inclusive aqui, ó, 10 mm de drop. Olha como é que eu aperto, você consegue ver no detalhe? Bacana, né? Ele é bem responsivo. E outro detalhe, aqui no solado, como vocês estão vendo aqui, ele tem esse grip. Ele tá mais novinho, né? Vou pegar o que eu já usei mais tempo, pra vocês verem que não gastou tanto assim, ó. Eu já rodei bastante com o meu Pride 2 comum. E o mais interessante é que ele não escorrega. Eu fiz treinos com esse modelo aqui na chuva e ele rapidinho secou. Bem interessante, inclusive, nessa parte do cabedal, voltando a falar, inclusive, do cabedal. Mas ele não escorregou, muita chuva no dia. Aqui na praia onde eu treino tem muita areia no calçadão, areia na ciclovia, e ele não escorrega. Então é um ponto muito positivo, tá vendo? Toda a parte preta tem grip e tem borracha mesmo, não tem EVA. O EVA é só aqui que ele é vazado, tá?
Aqui, ó. O EVA continua também a mesma coisa. Levate Pro. Bem interessante. Ele não é tão duro, ó. Tão rígido assim. Confortável. Vou voltar aqui pro Rio. Também bem estável. Para quem gosta de tênis com mais estabilidade, é uma boa opção. Porque esse EVA, com a tecnologia que ele é feito, para pisada neutra, ele deixa a sua corrida bem mais estável. Como eu já disse, né? 10 mm de drop. É para quem tem pisada neutra. Preço dele sugerido R$249,90 no site da Olímpicos. O peso dele, nesse tamanho 41, aproximadamente 280 gramas, é um tênis na categoria intermediário, mas com peso aí já chegando a tênis de rodagem. Porém, é um tênis muito confortável. Para quem está buscando uma corrida mais estável, pode ser uma boa opção. Tá então o detalhe do Pride 2, versão Maratona do Rio. E o Pride 2... versão comum, vendo aqui ó, Pride 2, disponível em todas as lojas e também na Casa Maratona em breve. Bem pessoal, viu aí um detalhe? Tanto a versão oficial da Maratona, quanto a versão básica que está disponível para venda para todo mundo, inclusive esse aqui já está disponível para venda também, tanto no site e vai ter lá no stand da Olímpicos na Casa Maratona. Você consegue achar o Pride 2 comum em várias cores. Dá uma olhada aí. Tem inclusive versão feminina também. Viu só? Vou encostar os tênis ali e vou agora falar um pouquinho da minha percepção do que eu achei testando os dois tênis, beleza? Bem, tênis é um negócio muito complicado de opinar. Eu sou um cara alto, pesado. Eu gostei do tênis, porém eu não gostei tanto assim. Eu achei ele um pouco duro. Ele é responsivo, ele é firme, muito bem construído. Gostei de ver a evolução do Olímpicos. No ano passado, talvez eu fui a única pessoa que usou o Rio 6, que era o tênis da maratona, na meia maratona. Acho que não tinha ninguém mais usando, até por causa da greve dos caminhoneiros, enfim. Eu peguei da mão do gerente de venda da Olímpicos. Abraço, Moisés, vou te encontrar já já, hein? Eu sequestrei o tênis e corri com ele ano passado. Inclusive, vocês viram o review dele aqui no canal. E agora testei o Pride 2, que é o tênis oficial da maratona desse ano. De repente, para você que é mais leve que eu, você vai sentir uma corrida melhor que eu senti. Ele menos duro um pouco. Ele é um tênis para quem está buscando estabilidade. Isso aí é inegável, ele é estável. É inegável também que ele rapidamente, ele estava molhado, tomei uma chuva com ele, rapidinho ele secou. Ponto positivíssimo. Mas eu senti ele um pouco duro para mim, que sou pesado, mesmo perdendo um pouco de peso, estou aí beirando os 80 quilos, para mim é um pouco pesado. Mas para você que é mais leve, pode ser uma boa opção de corrida sim. Até pela questão do custo-benefício. R$249,90 por um tênis desse, tá aí uma boa opção hoje em dia no mercado. É um tênis fabricado no Brasil, a gente tem que sempre destacar isso. E vejo com bons olhos, quem sabe o Pride 3 melhora ainda mais. Então fica no aguardo, Olímpicos, quando tiver o Pride 3, manda que eu teste com o maior prazer, beleza? Gostou do review do Pride 2? Deixe seu like, compartilha com os amigos, compartilha com todo mundo que queria saber sobre o tênis. Tá aí, ó, mostrei todos os detalhes, mostrei ele de pertinho, inclusive a versão oficial da Maratona do Rio, como vocês viram aí. Siga nosso programa nas mídias sociais, Facebook, Twitter, Instagram, tudo é Programa Quilometragem, vai ficar bem fácil. Sempre, ó, Programa Quilometragem com K, usa a nossa hashtag já famosa no Instagram, Programa Quilometragem, tudo junto, pra colocar sua foto no nosso mural de foto semanal, dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal, para que a gente possa continuar fazendo vídeos, mostrar tudo que é novidade da corrida, dicas, tudo, tudo de corrida você encontra aqui. E ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, tá saindo vídeo direto. Assim que os vídeos saírem, vou ser notificado, não perde conteúdo, assiste sempre em primeira mão, certo? E até o próximo vídeo. Valeu!